A água. A água é muito importante para todos os humanos e todos os seres vivos. Precisamos da água para viver. Mesmo sendo tão importante, as pessoas continuam poluindo os rios ou desperdiçando água. Para que a água seja própria para o consumo, ela precisa ter algumas características. A água precisa ser límpida, ou seja, sem cor. Precisa ser inodora, quer dizer, sem cheiro. E precisa ser insípida, sem sabor. Observe nosso planeta Terra e veja, existe mais água do que terra nele. Nós podemos encontrar água em lagos, rios, mares e também na chuva e no ar. Nós utilizamos a água para beber, cozinhar, molhar as plantas, tomar banho, lavar o carro, lavar a roupa. Utilizamos também na fabricação de remédios e de objetos. A água também é utilizada pelas usinas hidrelétricas para gerar energia elétrica que chega nas nossas casas. Ela também é necessária para hidratar o nosso corpo e fazê-lo funcionar. Algumas formas de economizarmos água são: não deixar as torneiras pingando, fechar as torneiras quando não estiver usando, evitar banhos demorados, não lavar calçadas com mangueira, não apertar descarga sem ter necessidade, lavar o carro com balde e molhar as plantas com regador. Quais dessas atitudes estão corretas? Muito bem! Devemos fechar as torneiras enquanto escovamos os dentes e só abrir para enxaguar a boca.